Fala aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos e hoje trazendo para vocês um novo jogo mobile de corrida mundo aberto. E ele se chama Car X Street. E ele está disponível somente para download na Apple Store da Rússia. Então, para jogar, é necessário mudar a sua loja da Apple Store para a Rússia. Aí sim vocês vão conseguir encontrar o jogo. Não tem previsão para lançamento global desse jogo, mas segundo os desenvolvedores, o Android vai receber um teste bem no início de setembro, na próxima semana, tá bom? Então vamos lá, é um vídeo de primeiras impressões do jogo, eu não cheguei a jogar, o menu está todo em russo, tá ruim de entender, não tem outro idioma, mas vambora, larga o prego. Vou startar aqui o game, vamos ver, é bonito aparentemente, né? Ó, mano, tamanho desse mapa, velho. Misericórdia. Cê tá doido. É o Forza. Gigante o game, hein. Ó, bonito pra pleu, hein. Não vou entender nada. Tá botando aqui, o negócio não foi. Tá colocando aqui um tutorial tudo em russo. Eu vou na... na experiência, mano. Ó. Rapaz. Ah, tem uns drift. Pô, o freio de mão tá aqui em cima, né, filhão? Caraca, mano. Bonitão, cara, o jogo. Deixa eu ver. Ah, isso aqui é pra você... voltar isso? Como é que eu faço pra mudar a câmera? Deixa eu ver aqui. Ah. Ah, achei, viu? Ah, o volante é na direita, né? Padrão europeu, russo mesmo. Olha. Fazer um drift aqui, ó. Capotei o Corsa. Meu amigo. Caraca. Sai daqui, bora. Ah, e eu acho que o clima é dinâmico. Muda o noite, dia. Chove, se eu não me engano. Se eu não me engano, né? Tem uma missão pra fazer aqui, ó. Vamos fazer a missão. A quebra aqui. Oh, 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 oh. Vi vantagem, hein? E destruição de cenário, tá? Queria falar, não. Ah, o jogo é 3 GB e 200 MB de tamanho. Vamos pegar essa missão aqui? Vambora. Caraca, cara. Que maneiro, mano. Bora. É pra onde? Ah, não! É o caminho, M2. Dá ré. Olha o carinha dirigindo. Acelera! Acelera. Errei o caminho feio. É bem lentinho esse carro, né? Nossa, lembra muito Need for Speed o gráfico, mano. O 2 ainda, né? Barra da frente, meu irmão. Olha o driftzão, tá massa. Ei, vamos. Moleque.
E um dinheirinho aqui, ó. Olha, olha aí, tá a marca do pneu no chão, cara. Se ferrar. Sério? Fica mesmo, será? Caraca, fica a marca dos pneus no chão. Rapaz, estou surpreso. Me surpreendeu esse game. Tem uma outra, tem um radar ali. Pelo radar, vou passar voado, hein? Será que vai pegar? Tem um negócio ali, o que é aquilo? É um radar? Tem outra missão pra fazer, será que é de... Fazer mais uma. Tá maneiro. Mais uma, vambora. Bora que tá bom. Tá de parabéns, joguinho. Bora. De drift. Drift feio que eu fiz agora, hein? Não é drift não, é de... contra-relógio, é isso? Ou não? Sei lá. É drift mesmo. Ah, bati o recorde já. Ou não? Essa resinha aí feia aí, fi. Nossa, parece... meu primeiro carro que eu tive 1.0 com gás. Ó, moleque, vai, mandei um 360. Pô, o speedmão tá muito ruim na minha HUD aqui. Tem que botar ele em outro lugar. Fica mais fácil fazer o drift. Não concluiu, se bater não vale. Depois eu vou arrumar essa HUD aqui que não tá legal não. Eu tenho que apertar no meio da tela, que o modelo sai do canto pra ir pro outro pra fazer o drift. Horrível, hein? Horrível esse drift que eu fiz aqui agora. Misericórdia. Um bizonho. Na oficina ali? Deixa eu ver. Na oficina, vamos lá. Galera, alivinha um pouco aí pro meu dois games, né? Aquela... moral, porque é a primeira vez que tô jogando, então. Tá amanhecendo, a impressão minha tá amanhecendo. Onde é a oficina? Maneiro, cara. Ó. Caraca, mano. Olha isso, cara. Muda tudo do carro, mano. Muito completo o jogo. Olha isso. Que doideira, mano. Pneu completão. Motorização. Tudo, cara. Olha. Rapaz, esse jogo aqui, quando lançar a versão global, você vai dar o que falar, hein? Muito completo. Tem a parte de customização, é onde, será? Deixa eu ver aqui. Será que é isso aqui? Deve ser isso aqui. É lá mesmo. Vou marcar. Vamos lá. Tá amanhecendo, cara. Olha lá, tá amanhecendo. Meu amigo, isso é muito massa.
Olha o sol. Nossa senhora, olha esse visual, cara. Ai, meu Deus do céu. Quase que eu fui. Opa, não é aqui não. É aqui, ó. Meu Deus, derrubei a lixeira. Barbeira, hein. Vamos ver aqui. Aqui é a customização do carro. Pintar, adesivo, um monte de coisa. Vamos ver. Ó! Vamos ver aqui, ó. Você consegue pintar tudo? Não. Vamos ver aqui. Capô. Adesivos? Ah, não. Estilos. O capôzão. O carro. Aqui. Tá fechado esses aqui. Estão fechados. Também estão fechados. Tô bloqueado. Farol. Caraca, mano, tem como você mudar o farol do carro. A cor de neon, xenon, escambau todo, aerofólio. Aí. Putz grila, meu irmão. Eita, caraca, mano. Isso aqui vai dar bom pra jogar, hein. Muito completo, galera. Você tá maluco, esquece. É onda demais. Olha a roda. Vamos ver aquele rodão boladão. Olha lá. Vamos pra lá, que parece mais top. Final, quer ver? Esse aqui. Estilosão. Ó. E muito aro, cara. Ó, olha o tanto de ar que tem. Pô, dá pra ver a suspensão do carro ali, tá vendo? Olha lá a suspensão do carro. Olha isso. A porta aqui ficou feia pra caraca, hein. Não mentir pra tu não, hein. Não tem dinheiro pra comprar não, você tá doido? Só pra ver só, pô. Tô duro ainda. Mas caraca, é muito completo. Deve ter muito mais customização. Esse aqui é o início. Olha que jogão, galera. Ó, tá de parabéns. Esse aqui eu vou acompanhar mais de... Olha que jogo bonito. Esse aqui com certeza eu vou acompanhar mais de perto. Muito mais de perto, porque é um excelente jogo de corrida. Muito bom. Beleza? Então é isso, pessoal. Se curtiram o vídeo, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Aquela força para o Metal Games. Até a próxima. E fui, falou. Muito obrigado. É nóis.